Cara, olha como é que ficou esse para-choque. Ficou muito top. Fala, galera! Nós estamos aqui com esse para-choque aqui do ponto esporte de um amigo meu aqui do Puto Clube DF. E ele tá com uma avaria bem grande aqui embaixo, certo? Um rachado, né? Ele tomou uma pancada. E a gente vai fazer um trabalhinho nele aqui. Pessoal, basicamente a gente vai lixar esse para-choque, tá? Aonde tá essas manchas aqui, principalmente aqui em cima, tá? Nas laterais também tem algumas. A gente vai começar lixando com a lixa 300, tá, pessoal? Então, aliás, lixa 320, perdão. Então, lixa 320 aqui, principalmente nessas manchas, tá? Então, a gente vai passando aqui, já vai saindo, já vai alisando, tá? Vou mostrar para vocês aqui, ó. 320, certo? E claro que vai desgastar um pouco o material do para-choque, isso é normal, tá, pessoal? Mas a gente vai nivelando aqui e também no local onde a gente teve aquele rachadão aqui, a gente fez uma solda plástica, aplicamos uma massa poliéster, tá, pessoal? E aqui também a gente vai lixar com a lixa 320, tá? Com o objetivo de nivelar a superfície. Aqui no canto do para-choque aqui, bem aqui na aonde pega aqui o próximo ao paralama, também tem uma pancadinha, uma mancha igual aquela que tá do outro lado lá, que a gente lixou, que a gente vai lixar na 320 também, tá, pessoal? O que que é importante aqui, pessoal? É nivelar a superfície, tá? Então a questão da massa, eu vou dar uma aceleradinha no vídeo aqui, tá, para explicando para vocês, para o vídeo não ficar muito longo. O importante aqui, pessoal, é nivelar a superfície, certo? 420 porque ela é uma lixa mais agressiva. Dependendo da aplicação da massa, se a massa ficar um pouco grosseira, talvez você tenha que diminuir o número da lixa. De repente usar uma lixa 220, uma lixa 80, tá? Para poder nivelar e depois 400 e 600. Eu vou mostrar para vocês aqui agora, pessoal, os detalhes, tá? Aqui já lixado, tá? A gente deu um pontinho de massa aqui, né? Aonde tá essas manchinhas pretas, pessoal, ainda é uma parte que o Prime cobre, tá? Mas onde tá a massa é onde tirou lasca, entendeu? Ainda teve uma lasquinha, então aí a gente aplicou massa, tá? Então aqui em cima, você já tá lixadinho, aqui nesse cantinho também. Aqui é onde a gente aplicou a massa poliéster que eu mostrei pra vocês lixando, já lixado também. Tá, pessoal? E é isso aí. Agora eu quero mostrar para vocês aqui como é que ficou o para-choque aqui, pessoal, com a aplicação do primer, tá? Então você vê que o primer ele cobre bastante, tá? Então onde teve aplicação de massa, onde teve um lixamento mais agressivo com a 320, a gente deu um pontinho de primer. Você vê que a gente não deu um banho geral no primer porque não há necessidade. Aqui a gente fez uma aplicação de tinta, certo? E verniz, né? O prata desse carro é o prata Bari. Certo? É a tinta original, você vê que ficou muito bom aqui, ó, cobriu toda a superfície, tá? E o Prime, tem que lixar o Prime? Tem que lixar o Prime, tá, pessoal? O Prime a gente começa lixando também na 320, porque ele fica um pouco grosso. 320, 400, 600, tá, pessoal? Sempre seguindo essa escala, tá? Quando o para-choque não tiver nenhuma avaria, pessoal, você pode lixar 400, 600. Mas no caso aqui, como teve avaria, aplicação de massa, certa aplicação de primer, 320, 400, 600. E em alguns casos você usa lixa 800, quando você exige um acabamento mais simples. Aí você vê que o para-choque ficou zero, tá, pessoal? E vou mostrar para vocês aqui como no início do vídeo, né, o para-choque já instalado. Fizemos o polimento de farol. Você que quer saber um pouco mais sobre o polimento de farol, eu vou deixar o link aqui no card aqui em cima, tá? De polimento de farol. Mas você vê aqui, ó, o antes, como tava antes, pessoal, o para-choque no carro. Né, você vê a avaria ali em cima do lado esquerdo, os faróis embaçados, o para-choque quebrado lá embaixo, né, as milhas todas encardidas, né, e aqui novamente, né, as milhas nós conseguimos dar um banho, né, tiramos toda aquela terra que estava dentro e aonde fica acumulada ali próximo da milha, certo? Aplicamos um emblema novo, tá? Esse emblema aqui o dono, esse amigo meu comprou os emblemas, aplicamos aqui atrás, né, aplicamos, né, também alguns decalques laterais que ele pediu, e é isso aí.
Até o próximo vídeo, pessoal. Se inscreva no canal e qualquer coisa deixe seus comentários aí.